Hey, sejam bem-vindos a mais um episódio de Yo-Kai Watch 2 Psychic Spectres. No último episódio, nós terminamos a primeira missão aqui nessa fábrica e pegamos o primeiro item para o Yo-Kai Watch do Nathaniel, que ele está montando. E nesse episódio, nós iremos provavelmente completar talvez mais duas das três missões. Mas antes, eu tô realmente curioso para saber como que esses caras estão agora. Ah, parece que eu quis sair do meu trabalho sem nem ter percebido. Eu realmente tenho que voltar a trabalhar. O que eu tô fazendo aqui fora? Talvez servindo de cenário aqui pro jogo, mas... Enfim, nesse episódio nós temos outras duas quests para fazer, que é o do... Ei! Volta aqui! Oh, pera, eu consegui um... Tinha um baú aqui, eu nem percebi, eu só... foi por acidente. Enfim, nesse episódio nós iremos atrás do... Da próxima parte da missão, que é no Shuren Temple e... Não, aliás, no Shuren Temple? Não, no Monte Wildwood e também na Timers and More. Vamos ver onde nós chegamos lá primeiro. O nosso mapa tá para o Shuren... Pra... Porcaria, não é para Shuren Temple. Está para o Monte Wildwood, pois... Eu disse no primeiro episódio que eu queria... No episódio anterior, na verdade, que eu queria fazer essa missão, porque era um lugar bem icônico. Eu tava muito curioso para saber como é que era lá. Mas acabou que as coisas mudaram de rumo e eu deixei todo mundo na curiosidade. Então, vamos agora dessa vez começar pelo Monte Wildwood e ver como é que está lá agora nos anos... Eu não sei que ano é esse, sei lá, 60 anos atrás, anos 70 talvez? Não, não faz sentido, calma. Chutando que ele está em 2010. Tem um yokai por aqui. Ok, anos 60 talvez, né? A gente voltou 60 anos. Então, anos 60. Não. Não, seu estúpido. Anos 50. Não faz sentido. Seu... realmente, esse lugar parece muito com Estados Unidos nos anos 50. Enfim. Pera, estamos no Japão. What the fuck? O que raios eu tô falando, cara? Eu não sou bom de geografia ou matemática. Acho que deu pra perceber. Na verdade, eu sou muito bom em geografia, mas eu não quero me gabar aqui no vídeo. Bom, esses yokais que tem um design um tanto quanto interessante... Me fazem lembrar um chinelo, pra falar a verdade. E... eu não sei, eu sou atraído por esse design deles. Eu vivo falando de design de Yo-Kai Watch aqui no... De yokais, na verdade, aqui nos vídeos de Yo-Kai Watch. E... não, é mais forte do que eu sinto muito. Eu faço design, então a culpa não é minha. Mas, ei! Vamos agora ver outro yokai, por que não? Já que ele apareceu aqui no nosso caminho, eu realmente queria um... É um Keirin! Nossa, é a nossa chance de conseguir ele dessa vez pro nosso lado mais uma vez, porque na última vez nós tivemos três chances e ele não quis. Talvez você nos dê mais três chances e algum dos três seja legal conosco, que tal? Seria muito legal, mas não, é só um Keirin! Que divertido, a chance de... que legal, e eu não tenho que você gosta, não é? Então... sucks to be me, Juice. Ele gosta de suco, cara. Quando que eu vou arranjar um suco pra mim? Acho que eu vou ter que guardar alguns, porque a maioria dos yokais que eu gosto, eles gostam de suco também. Holy shit! Ok, tá bom. Agora eu tenho uma chance de conseguir ele pro nosso lado, se a gente derrotar ele. Ah, meu Deus. Eu consegui o coração no Wisp. Eu tenho muita chance de conseguir ele pra gente. Por favor, diz que vai funcionar. Eu não dei o suco pra ele, que é a comida que ele gosta, mas talvez com muita sorte. Yes! Yes! Keirin, seja bem-vindo ao grupo. Nossa, eu vou trocar você o quanto antes, cara. Assim que eu me lembrar, mas... que saudade de você, cara. Você era um ótimo yokai. E agora eu tenho você de volta para o nosso lado. Pelo menos no early game você era ótimo, né? Você foi caindo um pouco. E eu tenho que mudar a minha equipe. Nossa, como eu fico me esquecendo disso. Eu tenho que mudar imediatamente a minha equipe. Assim que eu me lembrar de novo, quando eu chegar num save point, eu troco a minha equipe. Por hora, eu só quero explorar. E essa daqui é a nossa escola. Cara, eu não acredito. Você é da idade deles, mas... Eu não sou seu professor, não é? Você é da escola elementar de Springdale? Eu nunca ouvi falar de você. Essa minha voz não foi boa para o professor, mas que se dane. Olha só para essa escola, cara. Que legal. Tá muito bem feito. Olha os detalhes desse lugar, cara. Tá muito bem feito. É literalmente uma outra construção. Eles não aplicaram simplesmente um filtro de vintage aqui e acabou anos... Sei lá, 50. Mas eu consegui um core fragment de uma moeda. Eu não sei para que serve. Talvez se juntar alguns... vamos para o Shuren Temple. Não, antes de mim! Quer dizer, não, vocês podem ir para o Shuren Temple. O que eu tô falando? Eu tô muito
Calma. Eu tô muito animado. Não sei se deu pra perceber pelo meu tom de voz ou velocidade com o que eu estou falando. Talvez vocês percam um pouco no meu raciocínio ou no meu comentário rápido, porque eu fico me sentindo pressionado a falar o tempo todo, mas no final das contas, de acordo com o caderno do Nathaniel, essa daqui é a parte que... Por aqui, na verdade, é onde ele conseguiria outra parte do Yo-Kai Watch. Mas não há nada aqui que eu possa usar. Eu estou sentindo que tem um Yo-Kai por aqui. Nate, use o seu Yo-Kai lente e tudo mais, blá, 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 blá. Tá, isso daí já foi previsto que ele ia dizer. Bom, tem um Yo-Kai por aqui. Onde será que ele está, Whisper? Será que ele está aqui em algum lugar? What the fuck, cara? Cadê ele? What the hell, cadê... Isso faz parte da missão. Eu não deveria encontrá-lo. Pera, não é possível. Yo-Kai. Alô? Isso faz parte da missão? Eu não encontrar você? Será pra ser Yo-Kai visível? Não tem como usar o mármore. Você não pode ser um Yo-Kai do cruel. Por que que... tá legal. Calma. Onde tá o sinal mais forte? X e Y. Aqui é o sinal mais forte. Ele deve estar em algum lugar por aqui. Yo-Kai. Fiu, fiu, você tá por aqui. Calma, eu vi. Eu não acredito, cara. Ele tava aqui o tempo inteiro. Eu passei o relógio aqui umas 15 vezes e eu não vi esse cara. Ah, como agir, é sério. Mas, hein, e aí, meu amiguinho, quanto tempo, hein? Ah, minhas castanhas. Vocês conseguem me ver? Claro, como o dia. Ah, minhas castanhas. você conhece alguém chamado Nathaniel? Ele esteve por aqui. Nathaniel? Eu sinto como se eu conhecesse ele, mas... Talvez não. Ah, eu me lembro. O meu irmão, ele me mandou uma carta. Eu acho que meu irmão escreveu o nome dele nessa carta mais cedo. É sério? Você pode me mostrar essa carta? Claro. Só um minuto. Então, tá com ela aí? Eu não encontro ela. Ah, o quê? É sério? Ah, não. Eu devo ter deixado ela na estátua da raposa lá na Galeria Boulevard. Talvez eu tenha deixado ela cair das minhas mãos enquanto eu estava rezando pelo meu irmão. Ah, cara. Você deixou ela cair? Eu lamento. Mas eu posso pedir pra você pegá-la pra mim? Eu suponho que podemos ajudá-lo, não é? É, claro. Como dizer não pra esse Yo-Kai fofinho? Ah, como eu adoro como agir. Ele é um dos meus Yo-Kais favoritos. Junto do Kamasan e do Dibania. Enfim, agora nós iremos lá para o templo da raposa, sei lá o quê. Ok, aqui na velha Springdale, nós temos uma ponte na minha época que cruzava todo lugar. Eu tô apaixonado. Quanto mais eu ando nessa cidade, mais eu estou... com inveja das pessoas que viviam nessa época, porque, nossa, cara, era muito mais bonito do que como é hoje em dia. É muito mais old school, eu não sei qual é a palavra certa. É aqui que eu tenho que ir. Não, aqui é... eu me lembro desse lugar. Mas aqui é a Thomas & More, pessoal. Olha só pra como ela era naquela época. Pera. Olá, bem-vindos a Thomas & More. Pera aí. Mr. Grootside? Mas não era suposto de estarmos há 60 anos no passado? Qual o problema? Vocês... parece que estão vendo um fantasma. Talvez ele seja um ancestral. Só talvez. com licença, senhor. Você conhece alguém chamado Nathaniel? Nathaniel? Não! Eu nunca ouvi falar dele. Entendo. Falando nisso, esse é um relógio muito interessante que você está usando, garoto. Você tá falando do Yo-Kai Watch? É... quanto mais eu olho para ele, mais o meu coração de criador de relógios bate forte. Está decidido. Eu irei fazer um relógio tão incrível quanto esse daí. O quê? Isso faz parte da missão? Good size? Ou seja lá, ancestral, tá tudo bem aí? Ah, não adianta. Eu não vou chegar a lugar nenhum. O quê? Não adianta. O meu fogo não é o bastante. Eu preciso de algo para me deixar mais aquecido. Ao menos
Tem apenas uma coisa que possa ser feita. O quê? Ei, criança! Deve ser o destino que nos juntou. Pode fazer um favor para mim? Ah, é claro que eu posso fazer, good sorte. É só o que você me pede. Eu quero que você encontre uma pimenta bem picante. Alguma coisa que me deixe bem quente por dentro. Mas que entusiasta. Vai ser difícil recusar ele. É, claro. Eu encontro uma pra você. Ah, muito obrigada. Você deve saber que eu tenho uma paixão enorme por calor. As pimentas daqui não servem para mim. Eu já tentei as pimentas mais picantes da cidade e nada deu certo. Ele parece estar teimoso demais para quem só está pedindo um favor. Parece que não vamos encontrar uma pimenta tão picante aqui na velha Springdale. Que devemos fazer? Eu sei exatamente o que fazer. Se nada é bom por aqui, que tal irmos para Springdale do nosso tempo? Nós podemos encontrar uma pimenta super picante na nossa época, no mercado que tem lá. Ah, boa ideia. Nada mal, Whisper. Sabe, pimentas são usadas bastante em curries. Deve ter uma pimenta bem picante lá no restaurante, né? Em Downtown Springdale. É, você tá certo. Vamos para lá. Yehey! Uhul! Cara, eu vou te contar. Você só me faz passar estresse. Você só pede favor o tempo inteiro, good size. Mas tudo bem, tudo bem. Eu não vou te culpar. Eu percebi que ele tem bastante paixão por calor quando nós tínhamos que pegar a parte de baixo da roupa dele, sabe? Em Yokai Watch 1, dentro de uma sauna. Então, é, não foi a melhor das experiências, mas eu gostei de como ele... Oh, pera, você é nosso professor. O que, que você tá fazendo aqui? Enfim, eu gostei de como ele colocou isso no fim das contas lá. Pera aí, cara, eu quero muito ver... Não. Ok. Eu achava que aquelas duas lojas de donuts era só uma, por algum motivo. Enfim, o que eu tô falando? Eu perdi o foco. Ah, sim. Eu gostei de como eles colocaram isso em Yokai Watch 2. Uma pequena informação extra sobre ele gostar de calor e fazer associação com aquela sauna de Yokai Watch 1. Enfim. Tem um Yokai aqui. Vamos tomar cuidado. E esse deve ser o templo que o Komajiro estava falando. Ah, tem uma coisa presa aí dentro. Oh. Era a carta do Komasan. Nossa, cara. Que saudades dele. Essa deve ser a carta que o Komajiro deixou cair. Vamos voltar para ele. Ele certamente vai ficar feliz com isso. É, então nós vamos voltar para ele, mas não antes de uma batalha. É. Eu sei que eu devia estar indo pro Komajiro, mas calma aí, senhor. Você, o meu professor, que... Hã? Você não foi fazer compras, o shopping fica pra lá, mas... Você estava bem aqui no shopping! What the fuck? Ele... Ai, meu Deus, senhoras e senhores, eu acho que acabamos de encontrar o nosso próximo velho do telepo... Não! O quê? Cê... Eu não acredito! Não! Terror Time, é sério! Eu não acredito nisso. Você só pode estar brincando comigo. Que no... Nos anos 50, na velha Springdale, eu tô no Terror Time. De manhã ainda por cima. É sério isso, jogo? Ai, não, cara. Cadê a saída? Quando é que ela vai aparecer? Tem alguma hora específica? Quanto tempo tem que esperar até ela aparecer? E eu só vou coletando essas coisas quando isso, mas... Que raiva, eu não acredito. Era a última coisa que eu esperava. Por que, que o jogo reconheceu isso? Cadê a saída? Não era pra eu estar aqui. Tava de manhã. Cadê esse lugar? Cadê essa porta? Bem feito. Seu yokai do mal. Cadê a maldita da porta? Meu Deus do céu. Tem yokai bem ali. A quantidade de yokai só tá aumentando. Mas... Ufa! O que é aquilo ali? Tem uma coisa no mapa. What the fuck? O que foi isso, Level 5? É sério? Que...
Mano, você não pode colocar um troço desses no meio do mapa e achar que eu não vou correr pra cima dele achando que é a porta aparecendo, mas não, era maldito do Oni pulando ali. Meu coração tá realmente acelerado agora. Oh, shit, não. Ah, dane-se. Eu já tô aqui há literalmente 10 minutos e eu não encontrei a porta, então... Oh! Não brinca comigo. É sério que a porta tinha... A porta só ia aparecer quando eu fosse revelado? Ai, eu devo ser muito burro, é sério. Mas calma, onde é que ela tá? Ela tá ali em cima. Eu tenho que correr pra lá. Calma, me diz que vai dar tudo certo. Tem dois zones agora no mapa. Tem uma patrulha atrás da gente. Tem duas patrulhas agora atrás da gente. Eu vou chegar na porta. Eu vou chegar na porta. Eu tô seguro, pessoal. Tá tudo sob controle. Ah, eu não acredito que eu levei 10 minutos pra escapar de algo que eu nem devia estar dentro. Oh, pelo menos eu consegui 20 desses troços. E eu vou poder usá-los na Crank Kai. Yeah. Me dá algo bom, por favor. Eu mereço. Eu, não... eu sofri demais já. Eu só queria um yokai maneiro, sei lá. Mas eu não consegui nenhum yokai no... Uma Choice Tuna! Eu odeio a minha vida. Tudo bem, tudo bem, tudo bem. Vamos ignorar isso tudo e ir direto para Komajiro. Ok, Komajiro, aqui estou eu depois de tanto tempo. E... Ah, você me trouxe a carta. Eu trouxe. Oh, minhas castanhas, é ela mesma. É a carta do meu irmão. Muito, muito obrigado. Eu não vou mais deixá-la cair, nunca mais. Agora, será que você pode nos dizer o que está escrito nela? É claro que sim. Desculpe pela carta curta. Aqui é o Komasan. Depois de ter saído do país... Você poderia parar de ler o começo e ir direto para a parte importante? Durante a viagem dele, o meu maninho, ele ajudou um humano chamado Nasonio. Ele prometeu dar a ele um sino, como um sinal de gratidão no templo. Então ele escreveu isso para que eu pudesse dar no lugar dele, quando Nathaniel aparecesse. Oh, então, ele estava ajudando um yokai? Meu avô era bem legal mesmo. O Komajiro, que sino era esse que o seu irmão mencionou na carta? Ele se refere ao sino das nozes. É um sino que começa a bater quando o yokai tá perto. Entendo. Ele deve fazer parte do radar yokai. Ah, já sei. Já que vocês me ajudaram, eu vou dar um para vocês também. Ah, ok. Tem certeza que tá tudo bem? Digo, e quanto ao do Nathaniel? Não tem problema. Eu tenho mais desses sinos. Vão em frente e levem esse. Obrigado, Komajiro. O prazer foi todo meu. Ai, cara, eu adoro esse yokai. Ai, ai, como... Ah, eu preciso logo de um Komasan e do Komajiro na minha equipe. Isso não vai demorar muito, assim eu espero. Bom, completamos mais uma das quests depois de um maldito de um Terror Time. 35 de defesa, menos 15 de força. É isso que eu preciso, você já sabe que eu quero... Full stats! Eu não quero um yokai metade... Conseguiram! Bom trabalho, pessoal. Você fez um bom trabalho acertando na caçapa. Yeah. Ok! Acabamos a missão do Komajiro, só nos resta a última missão, que é a do... Oh, meu Deus, eu tenho que pegar uma pimenta lá! Na nova Springdale. Isso vai ser interessante para completar, mas a gente pode... Ignorem essa missão, eu peguei ela sem querer. Enfim, essa daqui é a missão no Timers & More para pegarmos ela para o Good Site dos anos 50, eu sei lá. Enfim, no próximo episódio nós vamos viajar de volta para o futuro e então ir no... O Mr. Good Site se parece muito com o Dr. Brown. Enfim, eu vejo vocês lá. Tchau.